Formação realmente de é um nosso desafio novo, grande para mim. Que é o agradeço a turma que voltou em mim, o conselho, senão eu não restaria aqui. E como meta, eu tenho duas principais esse ano, que é o recadenciamento e o vestibular. Então, a minha ideia é conseguir completar todas as vagas para todos os cursos que nós temos. Vou lutar muito para isso, vou andar em todo lugar, vou em firmas, empresas, eu quero tentar bolsas para os alunos. O que aconteceu, que hoje é muito bom, que é mais uma via para o aluno poder pagar a conta, foi um juro acessível. E é isso aí, eu não gosto de ficar falando muito, porque eu gosto de agir. Eu gosto de agir e mostrar o que a academia aqui espera de mim. E o aluno espera que eu mude, que eu faça aquilo que eles sempre querem, que é mostrar uma qualidade de ensino bom. Fazer com que nós passamos para ele na sala de aula, no mínimo que eles querem, que é uma aula boa, uma aula bem dada para o nosso primeiro ano. Essa parceria com a cooperativa, ela, e com essa sua busca pelos alunos, vai desburocratizar muito a situação de você poder trazer mais alunos aqui para a instituição. Né? Claro que o crédito hoje ele é muito difícil, é complicado. Ele está assim, reduzido para uma minoria. Porque o nosso aluno hoje que está aqui, ele ganha entre 1.000 e 2.000 por mês. Se ele for em banco para algum empréstimo, ele vai achar juros de 4,9%, juros de 7%, de 12%, 13% ao mês. Então ele não tem acesso a isso aí. Aqui vai dar um juro de 1,3%, ou seja, ainda é um juro caro, mas é mais acessível. E vai ter a escola por trás avalizando isso aí, esse aluno. Então, o que vale a pena é. Nós vamos de uma certa forma, fazer um cadastro prévio para a firma, para o paquete ponto. E eu acho que vai ajudar, assim, coisas como essa tem que acontecer. A gente encerra essa etapa de 4 anos na reitoria. A gente fez um trabalho de reestruturação dos nossos cursos, reestruturação do campus, e a gente chega agora nesse momento mostrando que nossos cursos desenvolveram, o Ministério da Educação avaliou esses cursos e praticamente todos eles com nota 4 na escala de 1 a 5. A infraestrutura hoje é adequada, é satisfatória para as atividades do curso. E a gente consegue mostrar para o aluno que nós temos um centro universitário de qualidade, para o aluno, para a população, que nós temos um centro universitário de qualidade, com a estrutura necessária, com quadro docente qualificado e com os cursos muito bem avaliados. E, consequentemente, a gente consegue colocar no mercado de trabalho profissionais com qualidade, profissionais que o mercado espera. Agora você, evidentemente, continua, até porque você é a professora, né, Tovar? Sim, agora eu retorno às minhas atividades normais, professor em diversos cursos, como técnico de laboratório, nós temos hoje mais de 40 laboratórios, e também como pesquisador. Eu retomo a minha atividade com uma maior frequência de pesquisador no campus universitário e em outras instituições.